Assim, numa cidade entulhada e ofendida, pode de repente surgir uma lasca de luz, um sopro de vento. A tempestade destrói e preciso reformular e reconstruir do ponto de vista da arquitetura. A oficina vai procurar a verdadeira significação do teatro, sua estrutura física e táctil, sua não abstração. Em termos de arquitetura, a tempestade destruiu tudo. E a oficina vai agir de novo, na base da maior simplicidade e da maior atenção aos meios científicos da comunicação contemporânea. É tudo.
O problema era criar um ambiente fisicamente abrigado, isto é, onde viver defendido da chuva e do vento, participando ao mesmo tempo daquilo que há de poético e ético, mesmo numa tempestade.